1, 2, 3. Listen. Ora então, muito boa noite, bem-vindos a mais uma live do Making Golf. Hoje, como convidado, temos o excelente repórter fotográfico João Lima. Como está, João? Tudo bem? Olá, Alf, tudo bem? Tudo bem, boa noite. Eu, já sabem, sou o Alf e este é o Making Golf. Ora, cá estamos nós. Grande João, muito obrigado por teres aceito este convite. Eu sei não que tens de agradecer. Eu também gosto de estar atrás das câmaras e portanto à frente. Exato. É um grande privilégio para mim tu teres aceito. Olha, obrigado. Eu ia começar por te perguntar, ou pedir-te para falar um bocadinho sobre como é que chegaste até aqui, como é que começaste o teu percurso profissional. O que é que andaste a fazer estes anos todos? Ui, são muitos anos, já. Mas tenho que começar por dizer que
tive muita sorte ter sido fotógrafo, ter conseguido ser fotógrafo na área em que me, enfim, ter conseguido ser fotógrafo ao longo de 20 anos na área editorial, trabalhar para revistas, publicações, jornais. Mas comecei um bocadinho ao caso, porque ao não entrar nas belas artes, tive que arranjar o que fazer, e o meu interesse derivou, por causa de um, derivou para a fotografia, um bocadinho ao caso. Portanto, a tua primeira prioridade era entrar nas belas artes. Certo, é isso mesmo. Okay. E ao não entrares, descobriste a fotografia um bocadinho por acaso, se calhar. Sim. Não tinha relação nenhuma com a fotografia, nunca tinha sequer agarrado uma máquina a sério ou tirado uma fotografia. E um colega meu que já tinha frequentado o tal curso sugeriu que eu também fizesse o curso, e assim foi. Foi aí que me apaixonei pela fotografia. Era um curso, e fizeste o curso onde? Era um centro, portanto, estamos a falar aí nos anos 90, princípio dos anos 90, sim, na altura em que havia cursos subsidiados pela União Europeia. Sim, exatamente. Era um centro de formação profissional que desenvolveu cursos de formação. Um deles era o curso de fotojornalismo. E lá foi parar. E foi assim. Muito bom. E sei que tiveste uns professores assim famosos, não é? Sim, o curso estava bem desenhado, porque para além de ser dirigido para... o objetivo era formar fotojornalistas, já tinham naquela altura a ideia de que um fotojornalista completo devia saber escrever e também fotografar. Ok. Eles já tinham essa ideia, portanto, foi um bocadinho até visionário, quem passou nesse curso. E tínhamos como professores alguns profissionais da imprensa, alguns já aposentados, outros já com dezenas de anos de experiência. O mais notável de todos era o Batista Bastos. Batista Bastos, muito bom, isso é fabuloso. É importante teres no curso alguém que já teve a experiência e que possa passar essa experiência, ou seja, no fundo tens ali uns contadores de histórias que estão a contar histórias próprias, não é? E não certo. Histórias de outros. Isso também certo, é importante, isso. Não é? E é muito importante, e isso na cabeça de um jovem de 20 anos faz muita diferença, quer dizer, porque estão-te a contar a história, são pessoas que viveram a história e estão a contar em primeira mão. É isto, não é? Porque eles viveram o 25 de Abril, enquanto profissionais de informação, não é? Isso tudo conta, não é? Exatamente, foi muito fabuloso. Não, é fabuloso e acaba por ser um privilégio, não é? Teres acesso a isso é um privilégio muito grande, porque uma coisa é tu teres, lá está, como eu estava a dizer, teres ali uma história viva à tua frente, não é? Ou então teres uma pessoa a contar histórias de outros, no fundo. Isso é realmente muito importante, dá outra credibilidade também a quem está a ensinar. Certo. Olha, eu tenho que dizer também que entre os professores, o Batista Bastos era o responsável pelo conteúdo propriamente da escrita, não é? E o processo jornalístico das histórias, a parte escrita. E a parte fotográfica estava à responsabilidade do Luís Vasconcelos, que era o nosso professor. Ok. Luís Vasconcelos, que não era aquele que nós conhecemos de, não, não é esse, da visão. Outro. Ok. Era outro. Sim, sim. E diz-me uma coisa, João, e depois de fazeres o curso, o que é que foste fazer? Depois de fazer o curso, não fui, obviamente, logo trabalhar para uma redação, não é? Embora tivesse tentado, mas não foi fácil. Na altura não havia os estágios que há hoje em dia? Não havia essa possibilidade? Havia. Claro que havia. Havia, até fui propor-me a estágio com um colega meu da altura do curso, que aliás que é colega meu agora da mesma empresa, uhum. O Zé Oliveira. Ah, sim, o sim. O Zé Oliveira foi... Ah, pá, o Zé Oliveira, grande abraço para o Zé, pá. Já não vejo há muito tempo. Comigo mesmo curso. Espetacular. E fui com o Zé Oliveira ao jornal, o jornal, não é? Uhum. Que era na Avenida Liberdade, mas a coisa não deu em nada. Mas pronto. Pois, também não havia tantas publicações como há hoje em dia, não é? Não, na verdade... O boom das publicações acontece a partir dos anos 90, com o surgimento do público,
com o surgimento da revista Capa, por exemplo, da grande reportagem. Isso tudo acontece nos anos 90. Se calhar havia, a partir desses anos, é que começou a haver mais postos de trabalho para, para a imprensa. Simplesmente não me calhou a mim imediatamente, não é? Mais tarde vai acontecer. Olha, temos aqui o Mário Galdiano, o grande João Lima. Grande abraço, Mário. Grande abraço, Mário, grande abraço. Também já passaste por aqui, já sei. Já veio ao castigo. Muito bem. Mas estava a dizer, não fui logo fotógrafo, aliás. Tive que derivei por outras áreas, fui arranjar trabalho por onde houvesse. Claro. Acabei por ir trabalhar até numa loja de fotografia ao balcão. Uhum. Fiz-me ali uma coisa nesse período. Muito bom. E quanto tempo é que tu tiveste entre acabar o curso e começares como fotógrafo? Foram 2 ou 3 anos. 2 ou 3 anos ainda. Um dia recebo um telefonema, estava eu então num curso de teatro, assim, uma coisa que... Num curso surgiu. De teatro? Epá, é o que eu digo, tens uma caixinha de surpresas, pá. Sim, mas calma. É que assim, não, é que lá para casa, nós já vamos descobrir aqui o que é que o João Lima faz e tem jeito para fazer, e ele podia exercer a profissão em qualquer uma destas áreas que já vamos falar mais à frente. Calma, mas não dizer, era tu és, para... tu és uma caixinha de surpresas. Não era ator, calma. Era para produção teatral. Tudo bem. E no meio desse curso recebo um telefonema de um colega, de um ex-colega meu do curso, desse tal curso de fotografia, que estava já encaixado numa redação, embora não me confundo como fotógrafo. Aliás, é um bom jornalista, neste momento ele está no Expresso. É um bom jornalista da nossa praça, o Rui Gustavo. Eu recebo um telefonema do Rui a perguntar se eu ainda fotografava. Eu disse que sim e pronto, fui parar a primeira redação. Uma redação no Bairro Alto, uma empresa chamada Central Press, extinta, entretanto. Sim. Uma revista chamada Dona e essa empresa tinha também a Teenager, a revista Teenager. É, a Teenager, exatamente. Olha, por falar em Teenager, tu depois também acabaste por colaborar com a revista Bravo, não foi? Sim, mais tarde, quando a Bravo, versão portuguesa, se instala em Portugal, eu saio da Teenager para ir para a Bravo. Aliás, a Bravo, que eu recordo-me perfeitamente, que eu também colaborei com a Bravo, depois de tu saíres, ou seja, tu permitiste a minha entrada na Bravo, como colaborador também, porque tu, na altura já não tinhas disponibilidade. E então passaste-me essa, e ao qual eu agradeço imenso, ainda trabalhei, colaborei com eles ainda há uns anos também, e foi muito engraçado. Aliás, era engraçado nós, em miúdos, vermos a Bravo Alemã, só por causa dos autocolantes e dos posters. Somos essa geração, é verdade. Não percebíamos nada do que estava lá escrito, é verdade. Mas era mesmo para ter os autocolantes e os posters. E depois acabamos por... trabalhar com a versão portuguesa, pá, é muito engraçado isso, muito bom. Bem, disto tudo, a Caras aparece em 93, creio, e eu a vou acumulando o trabalho da Bravo até a Teenager com os trabalhos esporádicos para a revista Caras, embora, como é evidente, em regime de colaboração, não é? Sim, tu estiveste na Caras... praticamente desde o início, não foi bem desde o início, não é? Sim, praticamente, mas foi... em regimes diferentes, mas sim, estive lá praticamente desde o início. Exatamente, primeiro como colaborador, não é? Colaborador, sim, durante 7 anos. Depois estiveste com uma avença e acabaste por ficar, acabaste por entrar depois para o quadro. Certo, sim. Certo. E estás até hoje. Muito bom, muito bom. Olha, eu vou passar aqui, vou mostrar aqui um bocadinho. É que no meio disto tudo, tu também és músico. Enfim, és músico. É um músico. Hobby que tenho, não é? Pronto, é um hobby, mas tiveste uma banda durante quantos anos? 18 anos. Queres falar um bocadinho sobre isso, sobre essa banda? Pronto, a banda... foram 18 anos de atividade, desde... aprender a tocar. Aprendemos a tocar tocando. Porque nós não sabíamos tocar quando começámos, não é? Ou seja, foram autodidatas nessa parte, sim, não é? Todos. Sim. Aprendemos, vou passando aqui um clipe. Olha, vou passando aqui um clipe e aproveito para dizer uma coisa.
esta animação também foste tu que fizeste. Fui eu que fiz. Epá, é o que eu digo. Uma caixinha de surpresas. Isto corresponde a um single do segundo álbum, porque nós lançámos 3 álbuns neste período. Epá, isto é fabuloso. Eram os Podes Crer. Os Podes Crer. Olha, e Podes Crer, que está nome, espetacular. O nome traduz-se claramente que era... Ou seja, traduz-se claramente a data em que foi inventado, não é? Podes Crer é obviamente, só podia vir da cabeça de 4 adolescentes. Exatamente. Não, mas é assim, tu tens imenso jeito para desenho, que eu já sei, e já vamos ver mais à frente também os cartoons que tu fizeste, já vamos falar um bocadinho sobre isso. Mas aqui, fazer uma animação destas... Mas isto aqui tem um truque. Então, conta lá. Isto não é desenhado. Isto então, é 3D. Isto é 3D. Eu tive que aprender alguma coisinha, quase nada, de 3D, para fazer isto, aliás. Mas atenção, 3D, isto foi feito em que ano? Isto foi feito em... Boa pergunta. Mais ou menos. 2000? Não sei. Ou seja, o 3D 2000. Nessa altura não era tão fácil como pode ser hoje em dia, não é? Não havia... Não tinhas tanto os softwares, as técnicas como tens hoje, não tinhas nessa altura, pois não? Tinhas alguma coisa. Ou pelo menos não estavam tão desenvolvidas, não é? Não estavam tão desenvolvidas. Sim, claro. Não estavam... Não te esqueças que o videoclipe dos Dire Straits, Money for Nothing, já é 3D, portanto... Está bem, mas estamos a falar de outra realidade. E há muitos milhões a entrar, não é? Nessa altura, tu não tinhas grande equipamento para poderes fazer isto, não é? Certo, mas isto é o princípio de tudo, não é? Sim. O equipamento que tu precisas é tempo e acesso. Acesso, fundamentalmente, acesso aos softwares, acesso à informação, isto é o princípio de tudo, não é? Hoje ainda é mais fácil fazer isso. Claro, no 3D também foste autodidata? Sim, claro. Por favor. Tentativa erro, não é? Sim, sim, sim. Não, mas lá está, isso é o principal. É querer fazer, ir fazer, não é? E depois tentativa e erro constante. Até chegar onde se quer. Pá, está espetacular. Obrigado. Não, e assim, tiveram a banda durante 18 anos e eu sei que também chegaram a ir à televisão, não foi? Sim, fazíamos a promoção dos álbuns à medida que iam saindo, íamos aos programas. Já era muito bom, assim, para ir à televisão não é qualquer um, não é? Eu não sei responder a isso. Pá, eu acho que não, quer dizer, eu acho que deve haver dezenas ou centenas de bandas a querer ir à televisão e não conseguir, não é? Precisas ter uma máquina montada, não é? Precisas ter um promotor. É isso. Nós tínhamos um promotor que tratava disso. Uhum. Embora tivéssemos... Conhecemos muito boa gente nestes anos em que a banda existiu. Conhecemos muito boa gente que nos ajudou. É verdade. É verdade. Apesar de não termos tido a notoriedade que nós esperávamos ter... Sim. Conseguimos algumas coisas. E porquê é que tu achas que isso acontece? Porque vocês vão à televisão, tiveram vários concertos, muitos concertos pelo país fora, não é? Sim, cerca de mais de 100 seguramente, mais de 100 seguramente. Não sei, o meu irmão que era também membro da banda, o outro guitarrista, vocalista. Tu fazes-me lembrar o Diogo e o Tiago Caramujo, também estão nesta área da fotografia e do vídeo. E ali o irmão, exato. Exatamente, e também tem a banda deles. E o Diogo também já esteve aqui, também já veio aqui ao castigo. Faz lembrar isso também. Mas é incrível que teria a banda de 18 anos. Epá, e assim, a minha opinião, eu gosto muito da vossa música. E acho que podiam ter tido muito mais sucesso do que tiveram. Porquê é que achas que isso não acontece? Não sei. Por exemplo, tens o promotor, vais à televisão... Tens isso tudo. E porquê é que achas que depois não há aquele passo mais largo, vá, por assim dizer? Olha, primeiro, o gosto é uma coisa discutível, como é evidente, não é? Sim, sem dúvida. Mas para tudo é preciso sorte. Sorte. E uns têm, outros não têm. Pá, eu não tive sorte. Na música eu não tive sorte.
Ou se calhar também não tínhamos o talento suficiente, não sei. Epá, ou também, não acho que seja por aí. É um se calhar, é se calhar. Pois. Ou se calhar não foi no tempo certo. Tudo isto sim, também pode acontecer. Achas, por exemplo, que se fosse hoje e iniciares esta banda, achas que podias ter tido outro sucesso? Não sei responder a isso. Não sei responder a isso. Isto às vezes também é um bocadinho aquela coisa de cair no, por assim dizer, no goto das pessoas, não é? Sim, sim, é verdade. Olha, aqui estás tu. Tu és a guitarra que tocas, não é? É isso mesmo. Mas pronto, passei bons tempos nesta banda, não haja dúvidas. Aí está o meu irmão. Pelo menos divertiram-se, não é? Isso é o mais importante no meio disto tudo. É fazer com que se gosta e divertirem-se, não é? E isso é que faz durar 18 anos, não é? É exatamente isso. Olha, e aqui quem é que estava a filmar este clipe? Porque assim, isto foi feito. Isto foi filmado em que ano? Pai, 98? 2000? Por 98, sim, talvez, sim. Nessa altura não havia as tecnologias que há hoje em dia e o facilitismo também de telemóveis e outras câmaras digitais. Isto era tudo analógico, não é? Isto é filmado em analógico. Isto foi um amigo nosso que filmava. Uhum. E ajudou aqui. Lá está. Pessoas boas que nos foram ajudando ao longo deste tempo todo. Fez tudo, editou e pronto. O que nós agradecemos. Pois, exatamente. E também em relação ao editar, na parte da música, nesta altura, como é que vocês faziam para editar? Vocês chegaram a ter editar um álbum ou não? Três álbuns. E nessa altura era muito mais difícil também, não é? Hoje em dia tu podes editar um álbum em casa, não é? Nessa altura como é que era? Havia pequeno. Editámos o primeiro álbum por uma editora muito pequenina, chamadas Editoras Independentes. Uhum. Com poucos recursos, mas com muito boa vontade. E assim foi. Lançámos o primeiro álbum com essa editora. O segundo foi a título próprio. E o terceiro com uma outra editora também, muito pequenina, uma editora com boa vontade. Pois. Sim, é preciso haver boa vontade mesmo, porque nessa altura editar um álbum não ficava barato, não é? Não, claro que não. Claro que não. O editar o álbum não é barato, mas... Tu hoje uma pessoa sozinha em casa pode editar um álbum, certo? Desde que tenha os recursos, software, certo. Computador... Nem precisa de gravar em disco, de o registar em disco, não é? Pois, pode, exatamente. Ficar em formato digital. Exatamente. Já está. Olha, porquê é que acabaram com a banda? Sim. Ao fim de 18 anos, porquê é que acabaram com a banda? Porque foram 18 anos. Já estavam cansados, era? Sim, eu vou falar por mim, não é? Quer dizer, eu já estava cansado. Foram muitos concertos, muita estrada, muita pá, enfim. Mas fiz o que tinha a fazer, acho que sim. O meu irmão é muito mais corajoso do que eu, porque ele continua nesta vida de músico. E, embora não seja músico profissional, ele tem a sua profissão. Uhum. Mas continua corajoso nessa luta com a banda Manifesto. E pode ser que tu também um dia voltes. Pode ser que dê outra vez a vontade e também voltes. Não é? Vamos ver. Olha, diz-me uma coisa. Tu, aqui durante a pandemia, eu vou agora aqui interromper um bocadinho o videoclipe. Tu durante a pandemia vieste voltar a pegar num tema que já não pegavas há muitos anos, que é desenhar. É? Sim, é verdade. E o que é que te deu para voltar? O que é que deu para voltar a desenhar nessa altura? Não sei muito bem o que é que me deu, simplesmente comecei a desenhar. Mas o meu irmão também foi um bocadinho importante nisso, porque ele desafiava-me sempre para fazer coisas. No meio desta pausa dos desenhos que eu fiz com quase duas décadas, ele ia-me desafiando aqui e acolá, ia fazendo assim umas coisas avulsas. Mas lá está, estes tempos que nós vivemos das redes sociais também foram um gatilho para isto acontecer. Porque de repente eu tinha uma página para onde eu podia escoar o que fizesse. E ter uma reação, que isso é importante, não é? E podias colocar, de repente todos nós temos uma página onde podemos colocar ideias, sejam elas em forma
de música, ou de desenho, ou de texto, e receber uma reação em relação a isso. Mesmo que sejam só nossos amigos, mas pronto. Nós estamos aqui a ver o teu Instagram, o Instagram que tu criaste para os cartoons, não é? Tu tens também o outro da parte da fotografia. E a pandemia também ajudou, como é evidente. Exatamente. Eu vou passar aqui para baixo para vermos onde isto começou. Ou melhor, onde isto começou não. Onde isto começou foi aqui, não foi? Onde isto começou... Sim. É um símbolo este desenho, é um símbolo. Está aqui ainda a abrir? Ok, está aqui. Fala-me lá um bocadinho sobre este desenho. Em que altura é que tu fizeste isto? Como é que isto começou? Este desenho é de 89 ou 90, já não sei. 89 ou 90. Então ainda naquela altura em que foste fazer o curso. Aquela altura em que estavas para entrar em Belas Artes e... Aliás, está ali escrito 89, não é? 89, exatamente. Está ali escrito 89. Sim. Alguém diz que é 89. Sim. Ana Teresa, um beijinho para ti se estiveres a ver. o contexto deste desenho é que eu pertenci a uma associação de estudantes neste ano, que era a lista V, que tinha fundamento ecologista. Ok. E este desenho foi parar ao mural da escola secundária de Odivelas. Aliás, já não existe um pormenor, foi apagado, não sei bem porquê. Mas pronto, esse desenho é este o contexto que tenho. É uma associação com uma boa... que tenho muito boas memórias dessa associação de estudantes. É verdade. Todos nós participámos, creio que têm boas memórias desta associação de estudantes. É verdade. Não, aqui já se via que já tinhas aqui um traço muito próprio, não é? Não sei se é muito próprio, mas eu achas gosto que não? Eu tenho dificuldade em apreciar, porque eu tenho... Sim, eu sei que tu és muito humilde, mas... Não tem que ser como usado. Não tem que ser como usado, porque se eu te disser que um dos meus heróis é o Quino, sim, tu vês um bocadinho do Quino nestes desenhos, não é? Portanto, o Quino, para quem não sabe, que era quem fazia a Mafaldinha, não é? Exatamente, entre muitas outras coisas. Que infelizmente faleceu o ano passado, não é? Mas, sim, creio que foi ano passado. Sim, acho que sim. Aqui já se via. E depois, tu em plena pandemia, começas a fazer estas brincadeiras que eu, quando vi isto no Facebook, eu olhei e eu pensei, epá, isto está espetacular, pá, o Lima partilhou aqui uma coisa muito gira, mas depois olho para a assinatura, não, espera aí, isto foi ele que fez. Porque eu não fazia ideia que tu tinhas tanto jeito para desenhar, e não só desenhar, atenção, há aqui muita criatividade. É sério, eu fiquei fã, obrigado, fiquei fã do teu trabalho, e digo-te, tu podias fazer isto profissionalmente, de olhos fechados. Sem dúvida alguma. Não sei. O que é difícil neste trabalho aqui, quando tu dizes que eu podia fazer isto profissionalmente, o desafio não é fazer um. O desafio é fazer um todas as semanas. E não é fazer um desenho. É uma ideia todas as semanas. Sim. Por isso é que eu admiro estes outros desenhadores, esses sim, profissionais, que desenham nas nossas publicações, no Público, no JN, no Expresso, no... qualquer, todos eles têm um, né? E estão muito bem servidos, porque eles apresentam um todas as semanas, um pelo menos, né? E bons. E sim, bem, sim, sem dúvida, desafio, nós temos grandes cartunistas cá. Fazer vários. Pá, isto é como tu escreveres e teres um contrato com uma editora e tens que apresentar um livro de X em X tempo também, não é? E a consistência tem que se manter, a consistência, claro. é um dos dados mais importantes nisto tudo. Aliás, e também na fotografia, por exemplo, as produções ou as entrevistas que se faz, por exemplo, na Caras, tu, se estiveres com muito trabalho, com excesso de trabalho, a criatividade também começa a esmorecer um bocadinho, não é? E acabas por fazer também só sim. o essencial, não é? Visto. Sim, do que se fores fazer uma produção ou duas só por semana, não é? A criatividade aí é logo outra. Claro que sim. É tudo treino, tudo é claro treino. Porque ao longo dos anos começas a ganhar... começas a criar mecanismos. Sim. Quando tens um momento menos feliz de criatividade, tens mecanismos para salvar um momento, não é?
Tens sim, sem dúvida. Aliás, aí é a experiência, lá está. A experiência dos vários anos. Aliás, para salvar e também para aquelas chamadas produções, que às vezes não são produções, são desenrascos, né? Que às vezes também acontece. Em que chegas ao sítio para fotografar e ainda não sabes onde é que vais fotografar, não é? E escolhes na hora e vais, e lá está. Aí é a experiência e a criatividade. Né? Certo, mas tens os teus mecanismos, porque tens a tua experiência toda de não sei quantos trabalhos atrás e já sabes que nestas condições, neste ambiente, isto vai funcionar assim. E depois uma coisa, muda muito saberes quem é que tu estás a fotografar. Ah, sim. Como é evidente. Não, quer dizer, quem é que tu estás a fotografar e de que forma é que vais fotografar determinada pessoa? Como é evidente, não é? Isso conta muito, se estás a fotografar uma Simone ou se estás a fotografar uma atriz que fez uma novela apenas, ou se estás a fotografar, tudo isso conta, não é? Claro. E são decisões, muitas vezes não dás conta que estás a pensar sobre isso, porque são reações quase instantâneas, não é? A meio do trabalho vais tomando decisões. Mas é, obviamente, uma atitude racional. É, evidentemente, uma atitude racional. Quando estás no meio de um trabalho e estou a decidir este plano ou aquele, e de que forma é que essa pessoa vai olhar para mim e como é que podes ou não, se podes ou não dirigir a pessoa, por exemplo. Sim. Se não precisam de ser dirigidas porque simplesmente não precisam. Sim, é verdade. Não é? É verdade. Há outras que precisam de ser dirigidas. Há outras que não precisam, pois tu tiras como fotógrafo partido dessa... Há pessoas tímidas, por exemplo, imagina, há uma pessoa tímida. Ah, e outra coisa que é importante, a publicação para a qual trabalha. Exatamente. Isso também é importante. Porque tu podes ter o teu estilo de fotografia, mas tens que te adaptar à publicação a que estás a trabalhar, não é? Sim, sim. Ou seja, tens de corresponder, é um compromisso, não é? Entre aquilo que tu és e aquilo que esperam de ti. É sempre isso. Um compromisso entre aquilo que tu és e aquilo que esperam de ti. É então, olha, já que estamos a falar disso, eu vou passar aqui, já vamos aqui à parte dos cartoons, eu vou passar aqui algumas fotos que tu fizeste para a Caras, já que pegámos nesse tema. Espera só um segundo, ok, temos aqui. Isto são algumas fotos que tu me enviaste, o qual agradeço. Por exemplo, este aqui... Estamos a ver. Agora estava a falhar o nome, desculpa. Iva Lamarão. A Iva. Pronto, isto é uma produção pensada, não é? E tu, quando chegas aqui a este local, já vais mais ou menos com uma ideia formada do que é que vais fazer, certo? Não. Não. Lá está. É que estamos a falar um bocadinho. Não. Pois. Eu já tinha, na verdade, já tinha fotografado neste local. No... Não e sim, ou seja, tu tens meia razão. A pergunta é pertinente. Sim. Porquê? Porque eu já conhecia o sítio. Ok. Não é? Eu só não sabia que ela vinha vestida da forma como... Ou venha despida, da forma como sim. vem. Não é? Sim. Não sabia isso. E tudo, por isso é que eu te digo, é tudo... Por isso é que eu disse ainda há bocadinho. São decisões que tu tomas na altura, que parecem quase... que são instantâneas, mas que são ao mesmo tempo pensadas. Exatamente. Porque a forma, isto foi uma decisão tomada, não é? Que ela acentuasse o movimento do que veste, isso foi pensado. Agora, o enquadramento é a única coisa que eu já trazia, se calhar. Sim, talvez, sim. Sim, e joga com as linhas. Sim, mas lá está, isto num mundo perfeito, e se fosse, por exemplo, lá fora... se calhar tínhamos outras condições para fazer este tipo de trabalho, ou seja, havia se calhar uma reunião prévia, uma reparagem, íamos ver o local, mas nem sempre há, grande parte dos trabalhos, lá está, que é aquilo que estavas a dizer, que é chegar e tentar ver o que é que se pode fazer, não é? Mas eu acho que não é muito diferente quando tu dizes que se fosse lá fora, não acho que não é assim muito diferente, pode haver sempre... Pode ser um assistente ou dois e mais... Não sei, quer dizer, não é isso que faz a diferença. Não é isso que vai fazer a diferença. Objetivamente, o que tu precisas para tirar esta fotografia é de alguém que se queira deixar fotografar, a Iva. Precisas do local,
este hotel, precisas de um fotógrafo, no caso fui eu, precisas do, neste trabalho em particular, de alguém que cuide da IVA em relação à maquilhagem e ao cabelo, certo, e que a vista, e ponto final. Não precisas mais nada. Mas dava jeito de ter um assistente também, não é? Para segurar numa luz, para segurar no refletor, para... Eu sei que sim. É? Mas o que eu quero dizer com isto? Isto também estamos aqui a ver um trabalho de equipa. É bom que se diga. Como estavas a dizer, há aqui maquilhadora. Muitas vezes há também cabeleireira ou a própria maquilhadora também faz os cabelos. Há a produtora, tanto que também escolhe o local e ajuda com as roupas e com outros adereços. Pronto, há o fotógrafo, há a redatora que vai fazer a entrevista, não é? Certo. Há todo um trabalho de equipa aqui também. Isso, exato, porque a revista em causa trabalha nestes moldes. Exatamente. Mas podes reduzir isto drasticamente, como sabes. Claro. A IVA e o fotógrafo. Pronto. Percebeste? Só que a revista trabalha nestes moldes, o que é muito bom, não é? Sim, mas isso podes reduzir drasticamente, isto, porque se reduzir drasticamente não ia ficar muito, muito diferente. Não, e às vezes acontece isso por questões de agenda e de tempo, não é? Por exemplo, a jornalista fazer a entrevista noutra altura, tu ires fazer a fotografia sozinho, tanto, às vezes também pode acontecer situações dessas, não é? Lá está, depende da publicação. A revista Caras precisa desse tratamento, a forma como trata cada trabalho, produção fotográfica, não é? Sim, precisa sim. desse tratamento. Mas se eu tiver a trabalhar no jornal, como já trabalhei, não é? Durante algum tempo, no contexto da empresa, para a qual eu trabalhei, durante algum tempo trabalhei para o Expresso e para a Visão. E pude constatar que, apesar de serem meios publicados, não é, em papel, têm formas diferentes, completamente diferentes de trabalhar. E a qualidade do produto não é menor por causa disso. Não é porque não traz um maquilhador ou um stylist que o trabalho vai ser menor, não é? São formas diferentes de trabalhar. Claro. Não é? Ou seja, o objetivo é a fotografia, o produto final é o que interessa. Não é? Sim, sem dúvida alguma. É. E aqui também tens de ter muita, muita colaboração da pessoa que está a ser fotografada, não é? Isso é muito importante. É aquilo que estavas a dizer, há pessoas que não precisam ser dirigidas, mas há outras que tens de puxar muito por elas também, não é? Sim, Acontece muito isso. E há outras que, eu estava a dizer há bocadinho, eu acabei a ideia, se tu apanhas uma pessoa tímida, isso pode ser benéfico para ti ou não. Se tu quiseres apanhar a timidez, ótimo. Não é? Sim. Porque... Também depende do contexto, às vezes, da entrevista. Da entrevista e a publicação para a qual estás a trabalhar. Certo. Tudo isso conta. Não é? Certíssimo. Olha, eu vou só pôr aqui um desafio a quem está a ver lá em casa. Se alguém quiser entrar aqui um bocadinho na live, é só enviar um e-mail para makingalpha@gmail.com. A dizer que quer entrar na live e logo a seguir envia-se o link. Pode vir falar mal ou bem do João Lima, não há problema, ele não se importa. Portanto, basta enviarem um e-mail e já enviamos o link. Mas não se acanhem, façam isso, ok? Nós ficamos aqui à vossa espera, está bem? João, vou passar aqui outra foto. Queres-me falar um bocadinho sobre esta foto? Por exemplo, estávamos a falar de timidez, aqui mostra um bocadinho assar, não é? É a Jéssica Ataíde. Uhum. Eu, sinceramente, e queria dizer onde é que foi isto. Creio que foi em Paris. Isto é um instantâneo. Sinceramente, isto é um instantâneo. Isto foi antes do trabalho começar. Pois. E pronto, era isso que eu dizia. E muitas vezes são as melhores fotos, ou antes de começar ou depois de acabar, não é? Aqui não temos maquilhagem, isto é, a Jéssica maquilhou-se para sair à rua, não é? Certo. Pronto, ela sabia que ia ser fotografada, mas maquilha-se, pronto. Ela saiu, ou seja, aqui não temos ninguém para segurar um refletor,
não temos ninguém para cuidar dos cabelos. Não... Pronto, é isto que eu estava a dizer. Isto é o mínimo exigível. A luz do sol, como é importante, como é evidente, é muito importante, não é? A luz do sol, o fotógrafo, o local e o modelo. É o mínimo exigível. E nestes casos, a entrevista, neste caso não foi nenhuma redatora contigo? Ou redator? Foi, claro. Foi também? Ok. Eu só excluí. Não, mas às vezes acontece não ir, por várias questões. Às vezes acontece não ir e podem fazer entrevista à posterior, não é? Eu só excluí a redatora porque estamos a falar de fotografia, só por causa disso. Não, claro que sim, claro que sim. Mas é importante falar nisso, lá está, porque é sempre um trabalho de equipa, não é? Certo. Eu gosto, aliás, eu mesmo aqui no Making Off quero falar um bocadinho sobre tudo o que tem a ver com a imagem. Claro. E também iremos ter aqui também um programa para falar sobre maquilhadores, por exemplo, que eu acho que vai ser também muito interessante. Tenho que fazer uma correção aqui. Eu só excluí até agora os jornalistas, o pessoal do texto, porque estamos a falar de fotografia, não é? Claro que sim, claro que sim. Mas olha, no contexto das publicações, o texto é a parte, é outra metade do que estamos aqui a mostrar, não é? Porque exatamente. Eu só trabalho para a imprensa. Mas sabes porque é que eu estou a falar também? Porque muitas vezes acontece, como eu disse, é um trabalho de equipa, e muitas vezes acontece também. O jornalista ou a jornalista, maquilhador ou o produtor, também ajudarem na concepção da fotografia, darem também ideias. Olha, pode fazer assim, pode fazer assim. Claro, e isso eu acho muito interessante. Claro. Também concordas com isso? Claro que sim, claro que sim. É que eu conheço alguns fotógrafos que não gostam disso. Gostam de ser só eles a fazer isso. E eu acho, eu sinceramente, isto é a minha opinião, lá está, eu acho isso um erro. Eu acho que isto deve ser um trabalho de equipa. Sempre. Porque qual é o interesse principal daqui? É o resultado final e é a publicação na revista, não é? Certo, neste caso. Certo, é isso mesmo. Eu não fui muito preciso ainda há bocadinho. Eu estou a olhar para esta fotografia, já não olhava para ela muito. Sim, não estás a identificar o local. Não estou a identificar o local. E vi que tem um flash do lado do iluminado. Uhum. Tem um flash, portanto tem que incluir o flash no que aqui está. Sim. E nesta aqui também tens? Ah, esta está. Tem refletor. Tem um refletor, um flash, dois flashes. Fantástico. Não, e digo-te, a foto está lindíssima e gosto imenso. Olha, já agora falar aqui uma coisa um bocadinho mais técnica, porque há muitos fotógrafos que defendem aquela regra dos terços e que o objeto não deve estar na extremidade a olhar para fora, e neste caso está, e eu acho que está lindíssima, porque depois tens toda aquelas linhas ali a percorrer. O que é que tu achas dessa regra, por assim dizer, que muita gente não gosta de fugir a ela? Não é uma regra, é uma recomendação, digamos assim. Sim. Não é uma recomendação, porque não é rígido, não é? Não é rígido, depende de cada situação. Aqui eu achei que não faria sentido. Como é que eu ia resolver esse problema aqui? Tendo em conta que eu tenho esse caminho por onde vem a IVA, como é que eu ia resolver o problema do olhar? Não é? Depende, é por isso que eu digo que é uma recomendação. Exatamente. Tem que ser avaliado caso a caso. Mas mesmo que fosse uma regra, as regras também existem para serem quebradas, não é? Ora, aí está. Olha, vamos passar aqui a outra. Isto já foi em estúdio, certo? Isto foi em modelo estúdio, foi numa casa. Uhum. Isto foi já no Expresso, isto foi para o Expresso, no período de Natal, me desafiaram a fazer isto. Para o Expresso, sim. Para a revista do Expresso? Para a E, sim. Uhum. Exatamente. Isto é, e eu já ia decididamente brifado para produzir uma imagem assim. Ok. Qual era o intuito mesmo da entrevista, neste caso? Recordas-te? A entrevista centrar-se-ia no Natal, ou seja, no Natal. Ok. Portanto, aqui seria a namora mãe Natal, mais ou menos. É um bocadinho isto, sim, sim. Não, está lindíssimo. E lá está, aqui a luz está muito bem equilibrada e muitas vezes não é fácil, porque tens aqui todos estes brancos que facilmente podem estourar, né? Podem rebentar. E está super bem equilibrado. Gosto imenso. E aqui?
Ana Marta Ferreira. Está a pegar num peixe balão, não é? Isto foi no Seixal, num barco, restaurante. Ah. Está lá parado. E é no convés, acho que é assim que se diz. Uhum. Barco. E pronto, lá tinham eles um peixe balão em cima da mesa. E, por acaso, esta ideia foi da própria da Ana Marta Ferreira. E eu roubei a ideia. Tem que ser honesto. Isto não é roubar, lá está. É o chamado trabalho de equipa, né? E pronto, assim foi. Fabuloso. Isto foi em estúdio. Uhum. Está enquadrado. Isto é parte de um trabalho de moda para a revista Caras. Mas para a Caras Moda? Para a Caras Moda. Para a Caras Moda. Tudo em vermelho. É o vermelho total da moda. Fabuloso. É a Oceana Basílio. Sim, é a Oceana, sim. Eu sabes que eu sou péssimo para nomes e às vezes estou a olhar para as pessoas, sei perfeitamente quem é e passo-me. Eu estava aqui a tentar lembrar-me do nome, obrigado por teres lembrado, Oceana. Lá está. Numa situação destas, e as pessoas lá em casa, quando veem a revista, não sabem isso. Quantas horas é que tu estás para fazer uma produção destas, por exemplo? Se incluir... No total. Queres incluir a maquilhagem? Sim, sim, tudo. Olha, uma produção destas... Pá, ainda por cima estamos a falar de uma coisa particular, uma moda que tem 7 mudas de roupa, ou 6, qualquer coisa assim. Sim. Isso pode demorar... Opá, nunca pensei nisso assim. No total... Sei lá. Com tantas mudas de roupa. 6 horas, 5 horas. Um dia, um dia inteiro, não é? Sim, por aí. Um dia inteiro para depois vermos meia dúzia de fotos publicadas, não é? Por assim dizer. Mas faz parte do processo. Epá, exatamente. Mas lá está. Mas as pessoas quando veem uma revista não imaginam o trabalho que isto dá. Veem uma boa fotografia e não imaginam todo o trabalho que está por trás, não é? E também não imaginam o gozo que dá. Também, mas lá está. Mas isso é para quem está a fazer aquilo que gosta, que é o teu caso, e também o meu, quando faço, mas é quando se faz aquilo que se gosta, pá, realmente dá um gozo tremendo. E também, lá está, não é só o estares a fotografar, é toda a envolvência, as pessoas, não é? Nós encontramos pessoas fabulosas, que se pode conversar bastante, por exemplo, a Oceana e outras figuras públicas. Nestas alturas, pá, estão ali a conversar connosco como pessoas normais, entre aspas, né? Sim, e são pessoas normais. Exatamente. Estão ali e muitas vezes de corpo e alma, sim, fazendo tudo para que corra bem. É isso que eu quero dizer, ou seja... Sem dúvida. São uma parte importante do trabalho, porque... São uma parte muito importante do trabalho, aliás. Porque a boa vontade destas pessoas que se deixam fotografar é mais de metade da fotografia. Sim, porque se forem para ali sem vontade nenhuma e carrancudas, claro. Dificilmente sai um bom trabalho, não é? Claro. Que são casos que também se apanha de vez em quando, não é? Mas não vale a pena estarmos a falar de casos particulares, mas apanha-se. Apanha-se, mas é raríssimo. É raríssimo. Uhum. É muito raro. Há pessoas que não gostam de ser fotografadas, mas não é por isso que me vão tratar mal, não é? Claro. Olha, temos aqui a Ana. Ana Rocha. Ana Rocha. Aliás, Ana Rocha, que tem estado em grande, não é? Também como realizadora, não é? E é já ganhou um prémio que agora não, sinceramente, não lembro qual é o prémio. Mas houve um bastante relevante, não foi? Sim, foi esse. Nesse festival ela ganha pelo menos meia dúzia. Pá, fabuloso. Eu lembro-me da Ana Rocha de fotografar a primeira vez nos Morangos com Açúcar. Acho que ainda nos primeiros morangos, se não estou em erro. Sim, ela fez um disco. Eu acho que foi antes disso, se não me engano, foi onde ela começou como atriz. Posso estar não. Não foi nos Morangos? Nos Riscos. Ah, nos Riscos, pois foi. Pois foi nos Riscos. Pois é, também a fotografei aí. Lembro-me disso. Já nem me lembrava disso.
Gosto muito desta fotografia. Lá está. Esta fotografia está lindíssima. Explica-me o que é que está aqui a acontecer. Ela não, está... não posso. Esta fotografia... esta fotografia só acontece por causa da boa vontade da Ana. Porque a Ana está numa banheira. Sim. Com 3 litros de leite e água. De leite da aveia, é preciso dizer. Sim, sim. E água. Pronto. Fabuloso. E agora explica-me tu como é que tu consegues estar precisamente por cima, que artimanha que tu arranjaste para estares ali a fotografar desta forma. É uma grua. Com uma grua? É uma grua com... E fotografei com o telefone, ou seja, está ligado Wi-Fi, o plano está a 90 graus, não é? Com a grua, a câmera, a lente está, a objetiva está a 90 graus em relação ao plano horizontal que é a banheira. Certo. E eu disparo olhando para o telefone. Ou seja, através do telefone, via ligado à câmera, via Wi-Fi. Sim, sim. Espetacular. Pá, está fabuloso. Eu adoro esta foto. Adoro esta foto. Eu também. Muito bom. Isto foi para a revista Ativa. Por ocasião, tinha ela ganho o prémio há pouco tempo. E diz-me uma coisa, o porquê desta ideia? Lembras-te? Qual foi o propósito? Eu precisava de uma imagem que fosse irrepetível. A diretora da revista, a Natalina Almeida, desafiou-me a fazer uma boa série de retratos para sustentar a entrevista com a Ana Rocha, e eu tive que inventar qualquer coisa que fosse memorável. Pronto, estou a ser imodesto, se calhar, mas não. Nada mesmo, e acho que não, tenho a certeza que conseguiste, porque realmente está fora de série, está espetacular. Os meus parabéns, João. Lá está, não é nada que me surpreenda, que eu conheço bem o teu trabalho, mas está realmente muito bem conseguido. Aqui. Janizau, atriz. Mais uma personalidade que me ajudou imenso a fazer esta fotografia. Sem isso, não existiria nunca. Isto tem um truque também. Conta-me lá. Ela está. Nós estamos num quarto de um hotel que tem no teto um vidro. Ok. E ela está do lado exterior, deitada. Está lá em cima, deitada. E dentro do quarto, a fotografá-la. Na verdade, é o contrário da Ana Rocha. Exatamente. É. Sim, isso. Mas aqui estavas com a câmera contigo, né? Não estava no... Aqui, certo, exato. Aqui eu estou deitado na cama a olhar para o teto e tenho a Jani mesmo em cima. Quer dizer, sentiste que estavas a sonhar, não? E tenho o gelo, pronto, enfim, gelo, aquilo é gelo. Pode ser, não ser uma ideia muito feliz, mas é gelo. E pronto, foi até chegar a um ponto em que achámos que tínhamos a fotografia. Parece mesmo estar dentro d'água. A ideia era essa. Lá está, isto é resulta... Mesmo o cabelo, parece mesmo estar dentro d'água. Isto resulta de um trabalho de equipa, todos os que lá estávamos. Mesmo quem fez a maquilhagem, dava dicas. Mesmo quem ia escrever o texto, dava dicas. Porque é assim que se trabalha. O trabalho de equipa é isso, não é? Pá, sem dúvida alguma. Também foi para uma edição da revista Caras Moda. Certo. Aliás, tu, agora que falas nisso, só se nota aqui na perna, né? e nas mãos, que está o contacto com o vidro. Mas lá está, se não falasses nisso, dificilmente não sabia, mas querias lá. Não, está muito bem conseguida mesmo. Não foi fácil, porque o vidro não estava muito limpo. E porque o vidro... Aí era mais um trabalho de equipa, chamavas uma senhora da limpeza. Nós limpámos, mas não ficava sempre. Sim, mas não dá. E porque o vidro tem uma certa dioptria. Ah, ok. Sim, um vidro para aguentar alguém em cima tem que ser bastante grosso, não é? Exatamente. E cria essa dioptria. Então aquilo foi um cabo de diabos focar, mas pronto, está...
Acho que não há mais nenhuma, se queres que te diga. Pois, acredito. Só há esta. A sério? Da sequência, que... da sequência toda? Acho que sim, acho que não selecionei mais nenhuma. Mas lá está, basta uma, né? Basta uma. Basta uma. Tal e qual. Aqui já lá vamos. Olha, Alice Vieira, né? Alice Vieira, grande figura. Epá, sim, é, sem dúvida alguma, e digo-te uma coisa, eu invejo-te tu teres feito esta foto, porque eu sou muito fã, e tive uma vez para ir fotografar, penso eu, se não me engano também era para a Ativa, e na altura, já não me recordo se ela tinha tido outro compromisso, urgente, uma coisa qualquer, pronto, na altura nós chegámos lá e não se pôde fotografar. E depois a coisa foi passando e o trabalho acabou por não se fazer. Eu tive imensa pena porque era uma das figuras que eu gostava de ter fotografado, sem dúvida. É uma simpatia esta senhora. Não gosta nada de ser fotografada. Pois. E quem me desafiou a fazer isto foi a jornalista que se lembrou de entrevistar a Alice, a Cláudia Algrito, sabes também quem é. Uhum. Um beijinho para a Cláudia. Um beijinho para a Cláudia. E gostava que eu tivesse uma ideia, aliás, gostava que a fotografia fosse encarada de uma determinada forma para Alice. Fosse um trabalho especial, uma coisa que fosse memorável outra vez. Olha, entretanto temos aqui a Rita Viana, que saudades. Olha, um beijinho aos dois. Beijinho, Rita. A Rita, para quem não sabe, também é produtora. Ela ainda trabalha, ainda colabora com a Caras? Creio que sim. Sim? Sim. Também cheguei a trabalhar muito com a Rita, um beijinho. E olha, realmente é saudades mesmo. Um beijinho grande. E pronto, assim foi. Inventámos um isto livro. Foi, isto foi em estúdio, não é? Isto é no estúdio, sim, da empresa. Inventámos um... Imprimimos, na verdade, dezenas e dezenas de prints de um livro aberto da própria, imprimimos, montámos e fizemos um livro gigante. Espetacular. Não, a ideia está muito bem conseguida e gosto muito também da luz. A luz que usaste aqui. Ah, obrigado. Não, sério. E a expressão dela, está tudo bonito. Está tudo bonito. Ela está em pânico, não é? Sim, mas ao mesmo tempo... não sei o que é que diga. Eu estou a olhar para a cara dela... Sim, agora que tu falas nisso, a expressão está um bocadinho, mas está linda. Pode ser um momento de escrita, né? Pode estar em pânico porque não tem uma ideia. Sim, também, exatamente. Aliás, o que acontece muito aos escritores, aquilo que nós estávamos há bocado a falar, que às vezes tem aquela pressão com uma editora para fazer o livro, para escrever o livro e as ideias não vêm, não é? Porque a criatividade não vem quando nós queremos, não é? Vem quando vem. E escrever um livro com pressão não deve ser nada, nada fácil. Mas muito bom. E aqui? Raquel Sampaio. Como sabes, nós trabalhamos nisto há mais de 2 décadas. Sim. Aliás, nós conhecemos-nos há mais de 2 décadas. Sim. À vontade. À vontade. E esta rapariga é filha do Mário Aníbal, que foi... A sério? Eu devia ter passado essa foto, porque é uma história engraçada. Porque, no contexto da revista Caras, nos primeiros anos, ele vai aos Jogos Olímpicos, não sei exatamente de onde, mas é atleta olímpico. Foi atleta olímpico. E nesse contexto de fazer uma entrevista a um atleta que vai representar a bandeira portuguesa num sistema desse gabarito, fotografámos o atleta Mário Aníbal, que levou a mais recente filha com meses, um ano no máximo. E tu fizeste uma fotografia com o Mário e a sua filha. 20 anos depois... Vou fotografar a Raquel Sampaio, que é exatamente essa criança. Oh, pá, que maravilha. Estava nessa fotografia com o Mário Aníbal. Que giro, pá. Exatamente. Foi a Cláudia Alegria que me alertou para esta história. Foi exatamente isso. Lá está, o trabalho de equipa.
E lá está, mais uma vez, precisei da colaboração e da simpatia da Raquel para que esta fotografia existisse, se proporcionasse, porque ela está, como dá para ver, numa piscina de bolas de plástico, né? E teve que ficar ali algum tempo até que eu conseguisse uma imagem que fizesse passar a ideia que se pretendia. Mas isto foi em estúdio também? Não. Não? Isto é num hotel, acho eu. É um hostel, uma coisa assim parecida. Uhum. Onde uma das divisões tem lá uma piscina gigantesca com bolinhas para os utilizadores, okay. Os clientes poderem usar. E aquela luz que está de fundo, já é uma luz que está lá permanente, é isso? Não. Não? Foste tu que puseste? Aquilo é um dos meus projetores, flash, que estão enterrados lá nas profundezas dessas bolas. Como elas são plásticas, são transparentes, não é? São brancas, são mas translúcidas. E pronto, ela está, na verdade, sobre a minha luz. E mais uma vez usei a fórmula do... Sim, da grua. Da grua. Uhum. E mais uma vez eu estava ao telefone a comandar a máquina. E pronto, assim foi. Muito bom, muito bom. Tu estavas-me a fazer lembrar uma fotografia que eu também fiz da... Eu estava a ver se me lembrava do nome. Epá, isto é péssimo. A atriz, qualquer coisa, Abreu. Maria João? Maria João Abreu, é pá, sério. A Maria João Abreu, eu lembro-me de ir à casa dela, quando ainda estava casada com o José Raposo, e de fotografar com os filhos pequeninos. É pá, e passados, lá está, exato. Passados 20 anos, exatamente. Tudo é feia, com os dois filhos, no teatro. Exatamente. Epá, e deu-me um gosto tão grande fazer aquela foto. E ao mesmo tempo senti-me velho, não é? É a prova que o tempo passa. É pá, mesmo, se houvesse mesmo. Dúvidas, não é? Quer dizer, eu não tenho dúvidas que o tempo passa. Mas, sim, portanto, sim. Está ali, esquece para chato. É pá, mas é fabuloso realmente acompanhar estas carreiras também, não é? E acompanhar também as famílias ao longo destes anos todos. Raquel, devem saber quem está a ver, trabalha para a SIC. Uhum. Faz parte de uma das... como é que se chama o programa? Fama. Fama Show? Fama Show? Uhum. Sim. É uma das integrantes do programa. Exatamente. Muito bom. Pá, é espetacular. E é uma sintonia. Sim. Olha, eu vou... Espera aí. Eu vou tentar passar aqui... Deixa lá ver se eu consigo. Vou saltar aqui um bocadinho. Vou mostrar aqui um bocadinho o teu Instagram também. Há bocado estava a mostrar o do Cartoon, mas o do Cartoon já lá vamos. Tu tens ali coisas espetaculares. Pá, a sério, estou mesmo fã daqui. Vou mostrar aqui o teu Instagram. Onde tu vais colocando algumas fotos. E já agora... Eu depois vou deixar também aqui, está aqui o Instagram, está aqui em rodapé, mas depois na descrição do vídeo, o vídeo como vai ficar gravado, esta lá vai ficar gravada, depois na descrição vai lá estar também os dois Instagrams, este de fotografia e o outro dos cartoons, e convido a todos para irem lá visitar e subscreverem também, ponham uns likes, porque vale a pena, acompanhem aqui o trabalho do João Lima, que vale bem a pena. Tu aqui vais colocando algumas fotos, aqui uma já vimos. Eu não sou muito disciplinado aqui com a coisa, com essa nova forma de ver. É pá, pois, é aquela coisa em casa de Ferreiro espeto de pau, não é? Nós devíamos ser mais disciplinados com estas coisas e muitas vezes descuramos e não devíamos. É, não devíamos, até porque as pessoas gostam de ver, não é? Não é só por nós, as pessoas gostam de ver. É verdade. Olha, aqui temos a Mafalda Rodiles. Antes Mafalda conhecida Rodiles. Como Mafalda Pinto. Ok. Esta é das mais recentes publicadas para as listas. Isto foi feito em que contexto? Era preciso ilustrar uma entrevista, não é? Uhum.
e fomos parar a um local muito interessante, por acaso, ali para o pé de Santa Clara, ao pé da, o que é a Feira da Ladra, mais ou menos. Sim, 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 sim. Um espaço reservado a festas e outros eventos que se aluga. Cederam-nos o espaço para tirar fotografias e assim foi. É que olhando para o espaço, à primeira vista, quem olha não pensa que vai dar uma boa fotografia ali, mas realmente resultou muito bem, não é? Tem os seus truques, não é? Tem os seus truques. O filtro azul ajuda um bocadinho. A ferrugem da porta também, não é? Sim. E a Mafalda também ajuda um bocadinho. Claro que sim, claro que sim. Não, tudo ajuda, mas lá está. Mas há certos locais, e tu já deves ter passado por isso também, que sim, sim. Quando dizemos, ah, vamos fazer uma fotografia aqui, e ficam, ah, aqui, mas aqui é tão feio. Porquê? Porque não estão muitas das vezes a ver aquilo que nós vemos, não é? Como fotógrafos. E aquilo que nós pensamos que vamos fazer com aquela imagem. É isso. Isso acontece muitas vezes também, não acontece? Muitas vezes, sim, sim. Claro. Claro. Mas... Nunca me senti, como é que digo, coagido a não fazer. Pois, é sim, exagerada sim. A palavra, mas pronto. Sim. Nunca me senti travado por comentar. Nunca ninguém foi deselegante a ponto de não fazer. Não é o ser deselegante, as pessoas ficam na dúvida, não é? Pelo menos aquilo que dizia sempre era... Espera para ver, não é? Certo, mas já trabalho com as mesmas pessoas também há muitos anos, não é? Sim. Já confiam também naquilo que estás a fazer, não é? Sim, e eu... Ou então dizem, olha, hoje ficou maluco. E o contrário, não é? Eu também já confio no que elas estão a fazer. Sim. Tem dois lados isto, não é? Também. Olha, temos aqui o João Miguel Rodrigues. Também fiquei fã dos cartoons. O trabalho de tráfico já conhecia, os cartoons não. E são fantásticos. Forte abraço. Um grande abraço, João, também. João, lá está, mais um que também já veio ao castigo. E... É verdade, é muito segura. É, o João um também abraço, é fantástico. Epá, e realmente, nós já vamos falar dos cartoons, realmente eu fiquei fã. Epá, e tu vais ter que fazer qualquer coisa com aquilo, já vamos falar sobre isso. Vamos continuar aqui um bocadinho mais nas tuas fotos. Esta aqui já vimos. Eu adoro esta foto. Isto parece um postal. Parece daqueles quadros que tu podes comprar e numa loja, não é? Está lindíssima esta foto. Também foi até o cavalo colaborou. Até o cavalo colaborou. É verdade. Não foi fácil, pois, mas colaborou. Acredito que era um bocadinho assustadíssimo. Ainda por cima, com tu aqui estavas com iluminação de flash, não era? Estava. Ainda assim, com o flash ele deve-se assustar um bocadinho mais, não é? Sim, sim, ele era um bocadinho assustadíssimo. Mas ficou ótima esta fotografia. Isto resulta, lá está, do que tu dizes. Isto, na verdade, esta foto não existia se as dificuldades também não existissem. Uhum. Porque o trabalho demorou algum tempo a ponto de ficarmos sem luz. Pois. Acontece também, bem, sim. Esta fotografia só resulta por causa disso. Porque nós já estávamos sem luz e eu fui forçado a procurar pontos de luz. Uhum. O único sítio onde havia um pontinho de luz lá ao fundo era o pôr do sol, era aquele céu que já está... Sim, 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 sim. Que está ali. A necessidade de ter um lago que reflete o céu. Exatamente. O resto é o lago. E faz-te ali um contraste, né? com o resto. Eu precisava de alguma textura no fundo. Né? Exatamente. Senão ficaria tudo negro. Lá está, às vezes há mal que vem por bem, não é? E já foi fotografado, isto é conversa de fotógrafos agora. Sim. E já foi fotografado em condições impraticáveis, não é? Em velocidades. Pois, estavas a quanto velocidade aqui? Olha, gostava de dizer em concreto, mas. Mais ou menos. Era um oitavo, um quinzeavo, assim, disparado assim. Sim. Mas como a luz não era abundante, não é? Portanto, deu para fazer. Pois. Não, e o mais complicado, lá está, com essa velocidade, para quem não sabe, lá em casa é uma velocidade muito baixa, ou seja, basta haver algum movimento que fica tudo tremido, não é? fica arrastado. E aqui com o cavalo ainda é mais difícil, né? Com o cavalo basta mexer-se ali um bocadinho. E o ISO já estava pronto, já não estava no 100, como é evidente. Né? Pois. Já estava. Sim, mas esta foto é mais ou menos. Ah, não, isto é de quê?
Ah, 2019? É? É o que está ali? Sim, 2 anos, sim. Ah, ok. Bem, aqui, pronto, o ISO aqui já pode subir um bocadinho mais com as máquinas não, que não, há atualmente. Não foi para, esses níveis, não é? Uhum. Foi para esses níveis. Até porque a profundidade está muito curta, mesmo assim, não é? Sim. Não foi para esses níveis. Mas aqui estás com o diafragma completamente aberto, não? Sim. Sim. Infelizmente não tenho aqui a fotografia em si, senão conseguia dar-te os dados. Isto foi na mesma sessão? Foi o princípio do trabalho. Uhum. Foi no mesmo dia. Ah, espetacular. Pois lá está, depois vai-se mudando de roupa, vai-se mais uma maquiagem, e o tempo vai passando e... É, exatamente. Mas lá está, há males que vêm por bem, pá, a foto ficou lindíssima. Ficou mesmo espetacular. E atenção, até um pormenor que muita gente não sabe, e quem lida com cavalos... Eu aprendi isso com quem lida com cavalos, e aprendi quando estava a fotografar cavalos nos saltos de obstáculos, né? Sim, sim. E as orelhas têm que estar sempre para a frente, né? É verdade. Se está uma para trás, já estragou a foto. São aquelas pequenas regras. Exatamente. É verdade. Foi espetacular. Eu lembro sabia, que a primeira vez que eu fotografei. Eu sabia que ias falar nisso. Sim. Não é que a primeira vez que eu fotografei cavalos em provas de saltos de obstáculos, pá, havia ali algumas fotos que eu achei que estavam muito boas e quando mostrei a alguém entendido, disse-me: esta foto é lixo. E eu, até fiquei: é lixo. Então a foto está tão linda. É lixo. Então, mas porquê? Está com uma orelha para trás. É como fotografar a tourada, não é? Pois. A fotografar a tourada também tens regras, quando é que fotografas e quando é que não fotografas e quando pois. É que... Eu essa parte, sabes que eu... Golf, também a mesma coisa? Sim, golf. A mesma coisa. Exatamente. Eu a parte das touradas, já sabes o que é que eu penso disso, não é? Não sou a favor nem contra, mas pronto. Enfim. Não, eu assumo que sou contra. Eu lembro-me que fotografei uma vez para a revista Nova. Aliás, na altura era aquela coisa, fazia-se sempre a revista apoiava aquele evento e não sei o quê. Epá, eu quando cheguei à redação, eu disse: foi a primeira e última. Não peçam mais para fazer isto. Não faço. E era a única coisa. Não... É, mas pronto, reconheço que é um bocadinho primitivo, mas pronto. Sim, mas pronto, mas isso estava outra conversa. Isso são outros assuntos. Exatamente, são outros assuntos. Olha, isto obviamente foi para o Expresso, não é? É isso mesmo. Exato, Vitória Guerra. Então, pronto, muito, obviamente muito. Também para alimentar para sustentar uma entrevista. Uhum. Uma longa entrevista. Está super, super divertida esta foto. Obrigado. Super divertida. Foi ela. Mas estavas-lhe a contar alguma anedota, com certeza. Não me lembro, sinceramente, o que é que se passou aqui neste momento, porque é que ela está com aquela gargalhada tão sincera. Sinceramente. E às tantas é daquelas situações que estamos na conversa, na palhaçada, e nem se está para fotografar, e dá uma gargalhada e tu a registras um momento também... Não é? Muitas vezes acontece isso, não é? Sim, sim, sim. Aqui já tínhamos visto também. Aqui, quem é que é? Não estou a ver quem é. Sara. Olha, é um nome recente da televisão. Chama-se Sara. Uhum. Olha, afasta o telemóvel do microfone que se faz interferência. É da TVI, faz o programa da manhã. Ah, ok. Da TVI. Eu não tava, não e pronto, tava... foi uma, é para a vista caras. Tens que afastar o telefone do microfone, está a fazer aí muita interferência. E aqui, João, pá, esta foto está. Janine Gabriel. Lindíssimo. É, Janine, sim, sim. Tu estás a aproveitar luz ambiente. Isso não tem absolutamente dentro do elevador? Não tem absolutamente nenhuma luz ambiente. A sério? Mais fabuloso ainda. Mais fabuloso ainda. Está lá ao fundo, é um flash filtrado azul. Sim, sim, sim. Essa eu cheguei lá. Agora lá dentro pensava que tinhas aproveitado a luz do elevador. E dentro do... Sara Sousa Pinto, tenho aqui uma assistente a dizer que... Ah, ok, Sara Sousa Pinto, boa. Desculpa, Sara.
Olha, agora vou desfazer o truque desta fotografia. Boa. Mas é só para ti. É isso que nós queremos. Se tu vires bem, dentro do elevador, tens um espelho. Certo. Lá ao fundo. No espelho. Já estou a ver. Tens um flash. E está aqui o flash, é isto? É que onde eu tenho o rato, não? É que onde eu tenho o rato, está o flash, não? Não estou a ver o teu rato. Aqui, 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 aqui. Não, está descentrado. Não está a aparecer aí, peraí. Não, não, não. Aqui. Ah, exatamente. Aqui em cima. E, okay. E tens o reflexo da sua luz no espelho, lá dentro. Exatamente, ali atrás. Esse flash está filtrado amarelo. Ok, ok. Muito bom. Parabéns, está fabuloso. Está com um grampo, está preso com um grampo, não é? Não sei, algures, não é? Onde é possível. Sim, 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 sim. Não, porque lá está, eu aqui, eu estava a perceber é fácil, que tinha, é? Tinhas aqui, sim, tinhas aqui realmente... uma luz com cor. Agora aqui... Só que eu tive azar que, pronto, esta foto, ela está tão bem, a cabeça desviou-se do sítio e denunciou o reflexo. O reflexo, sim. E tu não, és daqueles fotógrafos que tiram foto só para apagar este. Eu sou um purista, eu sou um clássico. Para muito mim bom. O Photoshop é só para fazer um cortezinho, mais nada. Olha, aqui, temos aqui o ciclista improvável. O ciclista improvável, alguns já sabem, outros não. É o Diogo Caramujo. É o Diogo Caramujo. Não faço ideia quem é esse senhor. O Diogo Caramujo, que é o dedo da maluco. Pagar o que deve. Olha, enquanto não pagar o que deve, não. Olha, espera aí que um grande abraço, Diogo. Mas espera aí que ele já está a apagar aqui alguma coisa, olha aqui, aprendi tanto com o Lima a nível de controle de luz e tudo mais, muito bom, já está a apagar aqui um bocadinho. Obrigado. Não, o Diogo Caramujo, olha, lá está, eu já vamos falar, mas conforme tu começaste na pandemia com os cartoons, ele começou com o ciclismo. É isso mesmo, é isso mesmo. Ou seja, a pandemia não foi mal a todos os níveis. Também teve algumas coisas positivas, não é? A diferença é que ele perdeu uns quilos e eu ganhei. Essa olha, é a diferença. Ah, esqueci que estava de capacete. Pá. Pois é. Muito bom. Olha, epá, mas é assim... voltando aqui a esta foto, pá, lá está, tu és um purista e ainda bem, eu gosto muito disso, e assumiste ali, e pá, há certas coisas que têm que se assumir mesmo, não é? Ele continua aqui. Pronto, agora já sabem mais pessoas, mas eu costumo dizer, só eu é que sei. Vossas. Pois, não, mas lá está, se tu não falasses, epá, é que ele até passava ali despercebido. Nós quando falamos destas coisinhas é que vamos tomar mais atenção, mas está realmente espetacular. Saudades vossas, um abraço. Ganda grande Diogo, abraço. Pá. Ganda Diogo. Vamos ver aqui outra. João Reis. Ah, aqui o João Reis. Isto é no meio de contentores, não é? Sim. Quando são contentores. Isto é antes da Expo. Ah, antes da Expo. Sim. E quando tínhamos aquela zona... Não, já não sei. Sim, acho que é antes da Expo. Quando aquela zona ribeirinha estava cheia de contentores. Estava cheia, sim. E tinha acesso. Aliás, eu cheguei a ir ali, que, a Ponte Vasco da Gama foi inaugurada antes da Expo 98. É, mais ou menos nesse período, sim. Sim, mas eu lembro de ter ido fotografar a inauguração da Vasco da Gama, à noite, que ia ter fogo de artifício e não sei o quê. Pá, eu andei lá, ainda estavam lá montes de entulhos e de... Não, e de entulho também, e de porcaria, que aquilo cheirava, vou falar, eu nem levava lanterna nem nada, eu andava ali às escuras, e aquilo cheirava tão mal, e eu fui ali pôr o tripé num monte, não sei de quê, para fazer o fogo de artifício, e eu lembro-me perfeitamente destes contentores lá também, sim. Epá, a Expo 98 também foram bons tempos, né? Bons tempos. É verdade, para sim, senhor. Foram, sim, senhor. Olha, e falando em João Reis, temos aqui a Catarina. Catarina Furtado. É, isto foi um making of de uma campanha que ela estava a fazer, creio. Ah!
e a fotografia é tirada entre o braço do fotógrafo. O braço do fotógrafo é que proporciona essa abertura. É, pá, que maravilha. Nesta posição, portanto, ele está assim. Uhum. E eu consigo tirar a fotografia aqui a algures, não sei. Lá está. Se tu não contasses isto, ia-se pensar que foi uma produção com ela e que fizeste aqui isto de propósito. Não, não. Pá, é espetacular. Lá está, isso é aproveitar aqueles momentos, aqueles bocadinhos. Pois não é? Foi publicado na revista, porque era uma reportagem com a Catarina, sobre o que estava a fazer na altura, honestamente não me lembro. E esta fotografia foi publicada, pronto. Pá, espetacular. Lá está, é aproveitar os momentos, Olha, e neste caso é ter o feeling para fazer as coisas na altura certa, não é? É isso, é isso. É mesmo. E falando nisto, como o canal também está aqui apoiado pela Feeling Photography, aqui temos a Cláudia Vieira. A Cláudia Vieira. Uma das personalidades mais simpáticas do nosso canal. Sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. Isto foi onde? Eu estou a reconhecer este local. Em Sesimbra. Em Sesimbra? Sesimbra. Não é, não é, não é na Quinta da Regaleira, em Sintra? Não, não. Não? Não. Ali atrás parecia aquele... Isso é, talvez alguém disse este último programa dos noivos. E nós, sim, sim. Fizemos uma entrevista à Cláudia e ela disponibilizou o seu tempo no meio das gravações e assim foi. Isto é a quinta onde decorria um dos casamentos do programa. Ah, ok, ok. E queres-me contar como é que fizeste esta foto? Esta foto foi um bocadinho contra-relógio, porque ela estava a meio, como eu disse, da gravação do programa, e eu tinha que estar ali a postos, com tudo pronto para arrancar, assim que alguém chegasse ao pé de mim, da produção, e dissesse, tens 15 minutos. Tanto? Ah, 15 minutos é um luxo. Na verdade, já fiz por menos, já fiz por menos. Sim, 15 minutos é muito tempo. E assim foi, ou seja, 15 em 15 minutos ia tirando umas quantas fotografias e pronto. Foi esta. Esta foi uma dos 15 minutos. E estás também aqui com flash? Tenho um flash, tinha um contraluz que escolhi, não é? Foi uma opção. Um contraluz difícil, atenção. Difícil. Não é fácil fazer esta foto. Não é nada fácil. Não é. E tenho... os perfis da máquina no limite, tenho provavelmente dois de abertura. Uhum. Provavelmente dois de abertura, portanto é uma pena não ter aqui o computador a sério, porque dava-te os dados desta fotografia que devem ser muito, muito interessantes. Sim, não, mas percebe-se que está mesmo aqui nos limites, porque, e este contraluz aqui não é nada fácil. Sim. Lá está. É daquelas coisas que as pessoas veem esta foto, acham a foto muito bonita, mas não sabem a dificuldade que isto tem para se fazer. Tive que esperar muito para chegar aí. A dificuldade a vários níveis. E tecnicamente também, não é? Tem aqui muita dificuldade. Tem a dificuldade do tempo que tu tens para fazer, de conseguires este... Lá está, o sorriso, ela está sempre com este sorriso, é espetacular. Essa parte é mais fácil, não é? Ela sabe trabalhar bem, sabe fotografar bem. Agora a parte técnica aqui está realmente mesmo no limite, muito bom. Esta aqui também já vimos, esta aqui também. Miguel Guilherme. O Miguel Guilherme, pá, eu adoro o Miguel. O Miguel é 5 estrelas. Grande ator. Um grande ator, um grande profissional. Sim, sim. E que lá está, mesmo quando está a ser fotografado, ele dá tudo, não é? Sim, sim, é verdade. Também concordas que há alguns atores que têm dificuldade a serem fotografados? Muitos atores têm dificuldade em ser fotografados. Pronto, eu não queria ir tanto. É verdade, é uma coisa que eu ouço regularmente. É. É uma coisa que eu ouço regularmente. Porquê é que achas que acontece isso? Eu acho que é pela mesma razão que eu não gosto de ser fotografado. Está bem, mas eles são atores, ou seja, eles estão... Está bem, Por exemplo, em televisão estão à frente de câmaras, não é? Sim, mas é uma câmara em movimento.
Isto é, não é a câmara que está em movimento, é a imagem em movimento. Sim, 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 sim. Não, é diferente. E não estão a falar diretamente para a câmara, estão a representar e a câmara está ali a captar. Mesmo não é? Que estejam, a questão é que isto é tão ingrato, a fotografia, para quem é fotografado, porque a imagem fica congelada, é de facto o tempo congelado, não é? Sim. É de facto o tempo congelado. E é um bocadinho, eu compreendo perfeitamente que é que seja perfeitamente, que é incómodo ser fotografado. Porque aquele teu gesto fica gravado, ponto final. Uma imagem em movimento, não. Tu, em 3 segundos ou num segundo, podes fazer 3 ou 4 trejeitos no rosto e nos lábios e no, nos braços e passou. Sim. Passou. Sim. Não, é? Não ficou ali, para tu, não fica parado para tu veres todos os pormenores. E a fotografia é implacável. Uma fotografia é implacável. Certo. Ah, não é que o caso do Miguel, que eu também já o fotografei, e ele tem alguma vontade à frente da câmara, mas há realmente alguns atores, sim, sim. Eu continuo a ver alguns para ser amiguinho, que realmente não têm o à vontade, não sabem o que é que iam de fazer para uma fotografia, não é? E isso provavelmente vem de trás, por exemplo, eu sei que no Brasil... os atores, quando estão a fazer a formação de atores, né, quando estão a formar como atores, têm esta disciplina de serem fotografados. É, mas isso vai mudar. E eu não sei se cá isso está a ser feito. E se calhar, se não está, devia. Não precisam, porque têm o Instagram. Epá, está bem, mas não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Nunca antes, tantas pessoas viram a sua imagem tantas vezes. Nunca antes isso aconteceu. Né? Nunca antes foste confrontado com a tua própria imagem durante tanto tempo. Estou a falar dos atores, não é? Sim, sim. Portanto, isto muda tudo. Certo. Isto muda tudo. Sem dúvida. Eu começo a apanhar muitas pessoas que sabem, que julgam saber, mais vezes, sim, como é que ficam bem. Por causa, sim, desta experiência intensiva... No Instagram e nas outras redes. Né? E quando tu vais fotografar essa pessoa, vem com esses vícios, sabe, e é, sim, difícil, claro, difícil tirar. Claro, claro. Não, é, às vezes tem razão, outras vezes não. Às vezes sim, às vezes compreendo, outras vezes acho que não. Outras vezes contrario. Uhum. Já tiveste alguma dificuldade, por exemplo, a fotografar uma modelo, por exemplo, para caras? Que vem com aquelas poses já estudadas de modelo, e depois tu queres outra coisa e ela não consegue ou tem alguma dificuldade em ir lá? Não. O meu objetivo é sentir para que lado é que está a corrente, sinceramente. Eu não nado contra a corrente. Uhum. Nunca nado contra a corrente. Mesmo que seja, especialmente se for uma criança... Por exemplo, se for uma criança, é deixá-la estar e ir captando. E és tu que vais atrás. E exatamente. Com o adulto é mais ou menos a mesma coisa. Simplesmente é menos louco, não é? Sim, sim. É um bocadinho mais controlado. É um bocadinho mais controlado. Porque eu sinto sentir para que lado é que está o vento, não é? Eu nunca, sim, ando contra o vento. Não vale a pena andar contra o vento. Eu quero tirar uma boa imagem. Sentes que depois é uma luta que vai constrangir, claro, claro, a pessoa. Claro, eu quero tirar uma boa imagem. Claro. E eu quero que a pessoa que tenha à minha frente esteja relaxada, não que esteja tensa. Sim. Portanto, eu não vou promover um braço de ferro. Seja tranquila, não é? Sim. Claro. É. Olha, conta-me esta foto, ponto 25 de abril... No meio do tabuleiro. Eu tenho que falar no Rodrigo Freixo, que tu também conheces. Oh, pá, o Rodrigo, pá. Um grande abraço. Agora, se ele estiver a ver. Duvido que ele deve estar na Suécia ou coisa não, assim. Não, eu acho que ele está cá. Ah, sim? Pronto. Eu acho que ele está cá. Ele já se mudou para cá e está a trabalhar cá. Ótimo. Eu tenho acompanhado. Eu tenho que falar no Rodrigo, porque nesta altura ele trabalhava na revista Cara, o Rodrigo Freixo trabalhava na revista Cara. Grande Rodrigo, pá, gosto muito dele também. E era o meu companheiro das ideias loucas, isto é uma dela. Porque nós tínhamos uma ideia, tivemos várias ideias loucas, mas eu tinha a ideia de fotografar alguém em cima da ponte. Sim. O que é completamente impossível. A menos que a fotografia fosse feita naquele dia em que
a prova de atletismo decorre. Da meia maratona de Lisboa. Ora aí está. Ah, pois, por isso é que está ali aquilo. Por isso é que está ali aquele amontoado de pessoas ali ao fundo, não é? Inscrevemos-nos na maratona. A sério? Que grandes malucos. Inscrevemos-nos na maratona. Falámos com os organizadores da maratona e explicámos o que pretendíamos. E assim foi. No dia da maratona lá estávamos, em cima do tabuleiro, à espera que a multidão de atletas passasse e tivemos um minuto para tirar esta foto. Porque imediatamente a seguir apareceu a polícia da mota, as polícias de mota, a dizer... Sim, não pode. Vamos ficar aqui. Porque, pronto, era eu e o Rodrigo e a Madalena, Brandão, mais sim, uma vez, sim. A boa vontade da Madalena... Pá, sem dúvida. Estava aqui uma belíssima fotografia, um belíssimo momento. Isto é um momento único, pá. Este é... Mudou a roupa no, exatamente no quartel da GNR junto à ponte. Mudou de roupa no quartel da GNR. E fomos a correr para aqui até que, pronto, até dar. Espetacular. Quer dizer, foram poucas fotos que fizeste aqui. Foste logo corrido, não é? 5 fotos, no máximo. Fizemos o trabalho por aqui. Fizemos o trabalho em 10 minutos, todo. Fabuloso, fabuloso. Epá, não, isto é um privilégio de teres conseguido esta imagem, porque é realmente... É única. É única. Quer dizer, agora já não, porque toda a gente pode querer fazer o mesmo. Não, mas agora, pá, é assim. Ah. Olha, só se foi durante a pandemia que houve ali uma altura em que... Já não me lembro, no primeiro confinamento houve ali uma altura que fecharam a ponte, não foi? Não. É verdade, é verdade. Fecharam a ponte, mas também não podias dar passar, não é? Pois, nem a pena. Olha, foi um momento. Fernanda Serrano. Grande Fernanda Serrano. Grande figura do nosso meio artístico. E aqui a fazer de Frida Kahlo. Bom, se tu passares à frente... Sim, tens aqui várias. Ah, sim. Ok. Este era o desafio do trabalho. Isto foi para a revista Caras, como diz ali. Este era o desafio do trabalho. E podes passar mais uma, que há mais uma. Espetacular. Este era o desafio do trabalho, era... vestir a Fernanda, estas três figuras do imaginário do cinema e das artes, e pronto, Frida Kahlo. E estou a ver aqui produção Luís Palma, não é? Exatamente. Epá, e olha, os meus parabéns também ao Luís Palma, porque a produção está muito impecável, muito bom. Este muito trabalho bom. É muitíssimo gozo fazer. Tem muitos anos, estas fotografias têm muitos anos. Ah, diz aqui 2010. Pronto. 2010. Tem 12 anos. Espetáculo. Ou 11. Pá, está fabuloso. Tem muito gosto de fazer isto. E depois da Frida Kahlo reproduzir a luz da imagem mais reconhecida. Exatamente. Teve que ser. Não, e a própria expressão dela está fantástica aqui. Sim, mas isso. Ela também encarnou bem aqui o personagem, não é? Claro, claro. Fabuloso. Este é recente. É, é a Núria Madruga, não é? Sim, é do ano passado. Isto é daquela capa, série. Foi daquela situação, sim. Foram mais 15 minutos. Ou seja, tudo 15 em 15 minutos ainda foste fazer a capa. Exato. Fabuloso. Não, esta foi nos 15 minutos daquela foto. Daquela foto, daquela sessão? Sim, sim. Aqui eu li uma cartoon, já lá vamos. Teresa Salgueiro, sim, sim. Eu peço desculpa estar a olhar para aqui, mas eu tenho aqui o outro ecrã. É que vejo melhor o que estou aqui a passar. Aqui também já vimos. Olha, conta-me lá esta. Isto foi uma fotografia que a Visão me pediu. A Visão me pediu uma fotografia de... Porque eles precisavam de ilustrar uma peça, sim, pequenina sobre Alvalade. E perguntaram se eu tinha alguma imagem de Alvalade. Eu disse, não tenho, mas vou fazer. E fui fazer. Pois. Pronto, foi o que aconteceu. Fantástico. É a Praça de Alvalade. Joana Freitas. Ah, é Joana Freitas. Isto é onde? Isto é numa praia? Isto é numa praia. Isto é Comporta. Ah, é na Comporta. Uhum.
Isto foi durante... Também, lá está, também já ficaste quase sem luz, não é? Sim, mas aqui foi mais ou menos uma opção, porque isto foi uma festa da revista. Uhum. Convidámos várias figuras públicas e à medida que foi decorrendo o dia íamos fazendo fotografias aqui e lá e ficou esta para, okay, para a Joana. Aqui agora está a carregar a foto. Ah, ok. Oi, António Fagundes. O António Fagundes, sim, grande figura do cinema e da televisão brasileira. E esta foto foi quando? Foi recente? É recente, sim. É recente. Tem... Mas já o tinhas fotografado também há uns anos, não já? Não, nunca fotografei. Ah, não, já não, tinha, não... tinha tentado. Ah, ok. Já okay. tinha tentado. Uma vez que fui não cheguei a fotografar. Fui a onde? Valência? Não. Já não lembro. O que é que eu disse? Bom, a Espanha. Sim. Eu estava lá a gravar. E fomos lá tentar fotografá-lo, mas a coisa correu muito mal. Ele estava em gravações da novela da altura. Uhum. E não me permitiu que nós conseguíssemos fazer sequer a entrevista, quanto mais a fotografia. Portanto, pois, a coisa não correu muito bem, não foi muito bem tratada. Às vezes acontecem essas situações... É. Pois. Não, mas às vezes há coisas que acontecem que nós não sabemos o que é que está a passar, não é? Também na cabeça das pessoas. E pronto. Mas foi um dia mau. Vamos acreditar que foi um dia mau. Pronto. Exatamente. Isto também foi alguma imagem pós-expresso ou para a visão, não? Não. Isto foi prazer puro, porque eu estava a fazer um trabalho... Tu ainda consegues fazer fotos por prazer? Não, este é puro, eu disse puro, prazer puro. Sim, mas consegues ainda fazer isso? Às vezes. Ou seja, fazer fotos fora do trabalho? Não. Eu tenho que ter um motivo. Eu preciso de uma... A fotografia tem que ter utilidade. Para mim. Se eu tiro uma fotografia, ou é para publicar, ou é para oferecer a alguém, ou é porque me pediram, pois, porque fotografar... Ou seja, se for só para ti e por algum motivo não... Não chega. Hoje, amanhã não sei. Pois, exatamente. Neste momento, é assim. Mas este é um momento raro, porque eu tinha ido a Paris fazer um trabalho para Caras, creio que foi uma moda. A Semana da Moda. Uhum. Sim, foi isso. E tinha ficado num hotel que tinha esta vista, num quarto do hotel. E esta era a vista do meu quarto hotel. Okay. E pronto, foi só isso. Só isso. Não, porque é engraçado, porque o pessoal está constantemente a trabalhar na fotografia, não é? Ou no vídeo, ou o que for. E depois quando é para nós, não desapetece. É, mas não, o que me levou a fazer esta fotografia, que eu tinha uma máquina nova, é verdade. Ah, ok, andavas a fazer experiências. Tinha a XP2 nas mãos, então querias fazer este... Aí já é uma motivação extra, ter, é, fazer umas experiências com máquina nova, ok. Aí já se percebe. Isto, a internet hoje não está a querer colaborar, ok. Isto foi, tínhamos ido jantar nessa mesma noite da outra fotografia anterior. Uhum. E eu tinha a máquina e ia tirando à medida que ia. Tirando, né? Por aqui e por ali. Mais uma. Aqui mais foi um restaurante. Isto foi o restaurante onde jantámos. Está lá ao fundo. Uma longa exposição. É. À mão? Não. Não. Estava em cima. Estava em cima de um caixote de lixo. Ok. Pronto, lá está o glamour, não é? Uma bela fotografia em cima de caixote de lixo. Esta sim foi. Sim, também é o restaurante onde vocês foram, provavelmente. Certo. Espetacular. E lá está o hotel invertido. Hã? Aqui atrás? Outro. Isto ah, exato. Está ao contrário. Isto foi uma fotografia que eu fiz para a revista Caras, que a Caixa pediu para fazer capa da internet. Ah, ok. Muito bom. Pá, João, lá está. Eu sou suspeito porque eu gosto muito do teu trabalho e tens coisas também fabulosas, realmente. Olha, eu vou passar aqui um pequenino vídeo, porque também é raro
temos estas coisas, né, de termos as sessões fotográficas registadas, não é? Se bem que na Caras costumam fazer isso, não é? Costumam fazer um making of das produções, não é? Olha, vou pôr aqui. I was walking by the ocean, feeling all emotion, when she came right up next to me. I got caught up in the moment, felt like we were frozen, like it was literally meant to be. Time stood still right there. Muito bom. Já agora, quem fez esta filmagem foi o Jorge Vertasca, não foi? Foi, foi. Um grande abraço também para o Jorge, também já não o vejo há imenso tempo. Mas está realmente muito bom. Isto é aquela sessão do cavalo, daquela foto que vimos há bocado. É isso mesmo. Pá, e aqui, e ali vê-se que realmente está aqui muito trabalho. Eu vou voltar a passar, vou voltar a mostrar agora sem som, só para irmos vendo. Realmente ali vê-se que os bastidores, tanto o trabalho que tu estás ali a ter também com a iluminação, com tudo mais, não foi fácil. Ah, está, aqui nestas coisas dava jeito ter um assistente, não era, João? Ah, dava, mas quer dizer, era um bocadinho. Não era mais... a mesma coisa, né? Era um bocadinho mais fácil, mas quer dizer, há sempre, como vês, estava ali alguém a ajudar-me. Sim, há sempre alguém a ajudar. Isso é fantástico, aliás. Eu recordo isso dos tempos que eu colaborei com a Caras também. Recordo que as equipas são sempre fantásticas e o pessoal ajuda-se, entre e ajuda-se, não é? Há sempre alguém que dá ali um jeitinho. Fantástico. É muito, muito bom. João, vamos falar dos cartoons, tem que ser. Pá, eu estou fanzaço aqui com os cartoons. E tu criaste um Instagram de propósito para os cartoons. Tu ainda foste pondo alguns cartoons no teu Instagram de fotografia, não é? Mas sim, depois criaste um só para os cartoons. É, achei que era melhor dividir as coisas. Epá, e agora fala-me lá um bocadinho. Como é que tiveste a ideia de fazer isto? Eu sei que, pronto, pandemia, tinhas tempo de sobra, se calhar. Certo. Não é? Fala lá um bocadinho sobre isso. A conjunção destes fatores todos. A pandemia instalou-se, o confinamento, não é? Uhum. E muito tempo livre. E Instagram, ou seja, possibilidade, oportunidade, não é? Ter um sítio para publicar e ter... reações. Sim, realmente hoje em dia é um privilégio termos estas montras, não é? As redes sociais são umas montras para mostrar os trabalhos. É a tua galeria particular. Exatamente. É? E pronto, assim foi. Fiz o primeiro e depois pensei, tenho que fazer mais. Eu vou-me repetir, mas eu quando vi isto, pensei, pá, o Lima partilhou aqui uma coisa muito gira, pá, tem aqui muito significado, depois olho, o Lima... Lima, março de 2020, espera aí, mas foi ele que fez isto? Depois começa a ver os comentários, não sei o quê. Epá, fabuloso, fabuloso. Dou-te os meus parabéns, estou fanzaço mesmo destes cartoons. Queres-me falar um bocadinho sobre o cartoon? Qual foi a... Eu acho que epá, este aqui vai direto ao assunto. É bom que um cartoon vá direto ao assunto, aliás, porque isto é a crise do papel higiênico, não é? Sim. No primeiro confinamento, a loucura da corrida ao papel higiênico. Que ainda hoje eu não entendo o porquê, mas pronto. É, ainda está por explicar. Mas e que foi mundial, não foi só cá. Foi. Foi um foi uma corrida mundial. Fenómeno mundial. Eu quando vejo aquilo, mas porquê? O que é que se passa? Aparentemente, o próprio papel higiênico também não percebe. Pois, exatamente. O que é que se passa aqui, não é? Opa, espetacular. Espetacular. Vamos tentar passar aqui os outros.
eu fico a olhar para os teus cartoons e são todos cheios de significado. Eu sei que é complicado estar a pedir ao autor para falar sobre o seu trabalho. Pois, quer dizer, o Trump cada um, cada um deve ter a sua interpretação, não é? Mas aqui não há muito para dizer, não é? Quer dizer, um cartoon, não sei se um cartoon que seja ambíguo cumpre o seu papel. Tenho dúvidas disso. Mas o Trump foi importantíssimo para todos os cartunistas, incluindo, ou seja, vamos assumir que eu sou um cartunista. Não, assume, foi para por favor. Para todos os cartunistas, humoristas, o Trump foi importantíssimo porque foi uma fonte enquanto foi presidente, e vamos lá ver se depois de ter sido presidente não continua a ser uma fonte. Pois, agora está muito parado. Depois, ele promete que vai voltar. Foi uma fonte para uma inspiração para muita gente, não é? Porque ele, pronto, punha-se a jeito. Sim. Seja muito. Por causa do Covid, seja por causa da imigração, seja por causa da saúde, seja por causa, enfim. Portanto, falando de Covid, ele foi um dos negacionistas ao princípio, e daí estar aqui foi-se da morte associada ao Covid. Exatamente. E a balançar ali na máscara, não é? É. Isto. Opa, sério, é fantástico, fantástico. Quando os Estados Unidos retiram pela sua mão o apoio à Organização Mundial de Saúde, não é? Sim. Exato. Opa, fantástico. O 25 de Abril confinado. 25 de Abril. Foi uma espécie de... Olha, e há bocado, antes de começarmos aqui a live, estávamos aqui a falar com o André, que está aqui nos bastidores a ajudar. O André também tem jeito para desenho, e ele estava a confessar que estava a olhar para o teu trabalho e também estava a elogiar, não é? Que ele não consegue colorir tão bem como tu. Está realmente muito bom. Não é só o desenho, não é só a criatividade da ideia, mas é também a coloração que tu tens aqui, está realmente muito, muito boa. Obrigado. Tens noção disso, não tens? Eu espero que sim. Devo dizer-te que demoro muito tempo a fazer isso. E quando acabo, começo a ver as imperfeições. Epá, mas são imperfeições que tu vês. Tu vês. Está bem, mas conta. Está bem, sim. E é bom que as vejas, que é para melhorares sempre, não é? É uma constante evolução. Mas isto, o Instagram também obriga-me a ser mais rápido, dentro do possível. É? Sim, porque há uma certa regra para mim, mas pronto. Embora não seja muito disciplinado, mesmo tu, assim... Tu decidiste publicar uma imagem em X tempo? Neste período, sim. Agora já não. Agora estou um bocadinho mais... Mas não pode. Nós solto. Precisamos de mais imagens, João. Mas neste período, no primeiro confinamento, eu fiz um por semana, mais ou menos. Ok. Epá, mas por favor, continue a fazer. Esta aqui já vimos, foi a tal, foi um dos primeiros, não é? Certo. Nessa altura... Opa, esta é tão ilustrativa, esta representa tanto. É um confinamento no seu esplendor. Epá, sério, é fantástico. É tão real isto, para tantas famílias, mas tão real. Aqui realmente não há nada a dizer, está aqui tudo. É fantástico. João, posso-te pedir um favor? Sim. Ou melhor, se calhar são dois ou três, mas pronto. Pá, por favor, continua a fazer isto. Está bem, está bem. E outra coisa, para quando uma exposição? Eu sei que ainda não está bem desconfinado isto, mas estás a pensar nisso ou não? Não. Então pensa. Então pensa, por favor. Pensa nisso. Queres falar sobre esta imagem? Pronto, é mais uma fase do confinamento, não é? Achei curiosa o contraste entre a máscara, propriamente a máscara do médico, pá. Sim. E o mascarado lá no meio daquilo tudo, sendo que é o Dark
é o Darth Vader. O Darth Vader, que é uma figura que está associada assim, a algo muito macabro e à morte. Pronto, é isso. É só isso. É uma imagem de contraste. Completamente. Sim. Outra figura que nos tem dado muita inspiração para quem desenha. Sem dúvida, sem dúvida. Algum humor. Epá, e lá está. Estas imagens são como um livro ou são como um quadro. Cada um deve interpretar à sua maneira, não achas? Embora esteja aqui tudo. Eu acho que o André Ventura não vai concordar contigo. Mas também é assim, pergunto eu, ou concorda com alguém? Mas pronto, concorda, eu não vou entrar por aí. Concorda, não vou entrar por aí. Mas pronto, aqui é a sua aversão aos ciganos. Pronto, sim. Convencido algumas pessoas a votar nele. Yeah. Exato. Queres falar sobre esta? Esta foi por causa, foi o que origina esta imagem, foi aquele evento, aquele acontecimento lamentável. Sim. Do Breed Me. Sim. É isso. Sem dúvida. Lamentável mesmo. Oh, I can't breathe. É mais isso. Sim, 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 sim. E esta? Isto foi mais um episódio sobre o confinamento. E... Ai não, estou enganado. Isto foi porque... Ah, mais uma vez. Isto foi por causa do... Daquele evento nas redes que chamaram Blackout Tuesday. Blackout, sim. Exatamente, foi por causa disso. Que é já um sucedâneo àquilo que aconteceu em relação ao outro anterior cartoon. É? Uhum, sim. O que aconteceu nos Estados Unidos já é uma reação àquilo que tinha acontecido nos Estados Unidos com o George Floyd. Pois, olha, temos aqui o André a pôr o George Floyd, Black Lives Matter, né? Exatamente. Pá, e realmente é uma questão. O desafio era que os utilizadores das redes sociais colocassem como sua imagem, não é? A imagem principal, o seu post, uma imagem a negro, e pronto, foi isto. Muito bom. Mas tu não ficaste só pelo negro, se tiveste ali a tua criatividade a funcionar, não é? Pronto, foi isso. Epá, esta está tão... É tão bom isto, a sério. Isto é fantástico. Isto agora tem um bocadinho irónico olhar para isto, porque nesta altura falava-se com alguma que o vírus já tinha praticamente sido controlado. Sim. E que, pronto, daí estar ali na ponta da lança do senhor Presidente e pelas costas surgia uma imagem, uma figura diabólica que, pronto, acabou por chegar, não é? Sim, sem dúvida. Isto foi uma fase em que... Se calhar cometeram-se alguns erros de comunicação, não é? Por parte de... Vários erros, mas pronto. Também não vou dizer que não sim, fosse matéria... É muito complexo. E não, também não vamos entrar na parte da política, que não vale a pena. Sim. Mas quer dizer, estamos a falar de uma coisa que nunca ninguém viveu. É verdade. É verdade. Não desta forma. Esta imagem surge um desafio do meu irmão, porque ele precisava de ele está a preparar com a sua banda Manifesto um álbum, e ele precisava de uma imagem que refletisse a nossa dependência com as redes sociais e com o próprio objeto, o telefone, o telemóvel, e ao mesmo tempo a raiva. Sim. Ou seja, usar as redes sociais como meio de propagação da raiva e do ódio, pronto, enfim, qualquer coisa assim. E ao mesmo tempo que estamos aprisionados, não é? É quase sim, uma prisão, não é? É isso mesmo. Dos telefones e dos tablets e tudo mais. Realmente acaba por ser outro vírus, não achas? É um vírus tecnológico. É, mas quer dizer, nem tudo é mau, não é?
Sim, nem tudo é mau, claro. Olha, lá está, tens aqui uma excelente montra para mostrar o teu trabalho e ainda bem. É, o próprio meio não é mau, o que é mau é o que é, o que é a utilização é que é indevida às vezes. Ah, está, tudo o que é em demasia é mau, não é? Claro. Os exageros, não é? Claro. Portanto, se for tudo feito com controle, as coisas são boas, a tecnologia é muito boa e aqui está a prova. Aliás, e aqui está a prova, se não fosse isso, nós não estávamos aqui a fazer esta live, não estávamos aqui a conversar, não é? Claro, claro. Portanto, a semana passada estive a conversar com um fotógrafo brasileiro no Brasil, quer dizer, certo. Esta facilidade tecnológica é fantástica. Agora, há que saber usar da melhor forma, não é? E esta aqui, quando fala-me lá sobre esta? Isto aqui, quer dizer, não há muito a dizer, não é? Enfim, há aquela ideia da ovelha, não é? Da ovelha sim, negra. Sim. Isto aqui é diferente. Pronto, é diferente sendo igual, não é? É a forma como os que se chamam normais olham para um anormal. É só isso. Seja ele preto, cigano. Sim. Não, ou só por ter uma ideia diferente, não é? Para pensar de maneira diferente, não é? Porque isto é tudo tão relativo. Se somos a maioria, somos os normais. Exatamente, é isso mesmo. Aliás, a nossa sociedade está construída um pouco nessas bases, o que é lamentável. Sim, é se tens um grupo de, imagina, 6 pessoas, e tu és o único com uma opinião diferente... Tu és a normal. Este gajo é parvo. Tu és o... Não é? Tu és o marginal. És o outsider, não é? Quer dizer, és o outsider, exatamente. Exatamente. É triste as pessoas funcionarem por massas, não é? Vão uns atrás dos outros. Sempre foi assim. Mas lá está, mas essa mentalidade podia mudar um bocadinho. Eu sei que não é fácil, mas podia mudar um bocadinho e as pessoas... Se alguém tem uma opinião diferente, no mínimo dar o benefício da dúvida, não é? Eu acho que devia ser um bocadinho por aí. Respeitar a opinião de cada um, não é? É verdade, mas estes tempos que nós vivemos, com o advento das redes sociais, não têm mostrado isso. Ou seja, pelo menos as pessoas que não fazem, fazem muito mais barulho do que as que fazem, portanto. Pois, sim, sim. Também concordo com isso, sim. Foi quando... Quando os russos começaram a preparar a vacina, foi isso? Sim, muito bom. E voltamos aqui ao início. É fantástico o teu trabalho, é realmente fantástico. Ó Lima, tenho de pedir mais uma vez, por favor, continua. Tá bem. Sério, eu cada vez que tu publicavas um cartoon, eu deliciava-me a ver aquilo. Ria-me, até penso que cheguei a partilhar, é fantástico, por favor, continua, e acho que eu estou a pedir não só em meu nome, mas em nome de outras pessoas que são fãs do teu trabalho, a sério, continua, e pensa seriamente em fazer uma exposição, e quem sabe até um livro com isto, porque hoje em dia é relativamente fácil fazer-se um livro, e acho que merecia. Acho que merecia tu fazeres aqui alguma coisa com isto e não ficar só aqui nas redes sociais. E se fizeres ajuda para alguma coisa, isso. Conta comigo que eu... no que eu puder, eu ajudo. Está bem? Está bem, está bem. Mas promete-me, por favor, que vais continuar a fazer. Não digo um por semana, mas pelo menos vai fazendo. Achei. Vai fazendo. Está bem? Já estás a ser agredido. Já tu acho que temos que acabar este direto. Olha, há uma pergunta... Uma pergunta que eu quero fazer que é: costuma-se dizer que quem faz um bocadinho de tudo não faz nada de jeito. Não é o teu caso. Sei lá. Tu fazes um. Olha, repara, és fotógrafo, és videógrafo, és cartunista, és músico. O que é que és mais? E fazes tudo muito bem. Aliás, eu ainda não vi aqui nenhuma destas coisas que fizesses mal. Fazes tudo muito bem. Eu tenho hobbies, é só isso. Eu tenho hobbies.
Está bem, mas és muito bom. Há pessoas que gostam de fazer bolos. Está bem, também tem a sua arte. Eu gosto de os comer. É, pronto. Há pessoas que gostam de fazer bolos. São hobbies que eu tenho. Há alguns hobbies que eu tenho. Há hobbies que eu tenho há dezenas de anos. Como é evidente, se tu fizeres a mesma coisa ao longo de dezenas de anos, vais-te ficar um bocadinho melhor. Não quer dizer que eu seja, como tu dizes, um cartunista ou um músico. É. Neste momento são só hobbies. Epá, mas tu dizes que eu faço hobbies muito bons. Tu fazes bem, dizes tu. Agradeço o elogio, mas também é um ponto de vista. É só um ponto de vista. É. Olha, o André está a pôr aqui, João Lima, fotógrafo, músico, cartunista. Cartunista é com O. Videógrafo e animador. Olha, só te quero fazer mais duas perguntas. Uma não é bem pergunta, mas pronto. Eu sei que não é fácil responder a isto, mas qual foi a sessão fotográfica que mais te marcou ou que mais gostaste de fazer até hoje? Ui, sei lá, epá. Nunca sei responder, já não é a primeira vez que me fazem essa pergunta, não, quer dizer, amigos, não é? Pronto, já não estou a ser original. Mas eu nunca consigo dar uma resposta muito inteligente. Eu acho que não vai ser desta também. Ah, mas assim, de repente... Não me lembro, assim, de uma que me tenha marcado particularmente, uma razão ou que tenha dado realmente prazer a fazer. Muitas, muitas. Essa do cavalo, onde está um cavalo branco, das, uhum. das irmãs Aguiar, a Inês, uhum. Inês e a Joana. Uhum. Esse deu-me gozo fazer, mas se foi a que mais gozo me deu ao longo destes quase 30 anos, não, isso não sei. Talvez não. Ok. Mas, olha, nós já estamos com 2 horas de live, não sei se já reparaste, eu disse que isto passava no instantinho, e já temos aqui uns aplausos do João Miguel Rodrigues. Olha, nós vamos terminar, eu só te queria pedir, deixasse uma mensagem lá para casa, se não sei, de esperança, do que tu quiseres. Olha, uma mensagem, epá, eu estou em crer que este período, eu tenho certeza, não estou em crer que, tenho a certeza que este período vai passar, não é? Sim. Não vai ficar tudo bem, como se quis fazer crer no princípio desta crise, mas que todos os que estejam a passar fases menos boas, e na nossa profissão, tenho a certeza, e conhecemos eu e tu... Sim. Muitos colegas nossos que estão a passar um mau bocado por muitas dificuldades, sim, é verdade. O trabalho desapareceu por completo, mas que se lembrassem que a perseverança é uma qualidade que não pode desaparecer das nossas cabeças, ou seja, e conta sempre. Eu sei que apesar de eu ser um eleito, né? Que eu tenho trabalho e tenho que desejar a melhor sorte do mundo a toda a gente que não tem e que a saúde também acompanhe. Sem dúvida. Sem dúvida. João, muito obrigado. Muito obrigado por teres mais uma vez aceito este convite e teres estado aqui estas 2 horas que foram fantásticas. Eu gostei muito. Lá está. Eu ficava a conversar contigo muito mais horas, mas pá, não dá, também não vamos estar a sacrificar as pessoas lá em casa com mais... Não, mas eu pá, tenho a certeza que gostaram, e olhem, lá em casa vão depois consultar, vão ver o Instagram do João Lima, a parte da fotografia e a parte dos cartoons, vai ficar na descrição do vídeo, vão vendo, vão acompanhando, subscrevam. Ajudem também a divulgar, e aqui no Making Off também peço que subscrevam o canal, ponham um like se gostaram e cliquem no sininho para receber as notificações todas, e para a semana cá estaremos com mais uma live ou mais um convidado, um ou mais do que um, não sei, nunca se sabe. João, mais uma vez muito obrigado, um grande abração, mantém-te aí que ainda falamos aqui um bocadinho dos bastidores. E tá lá para casa, até para a semana.